dormimos, demoramos. De nuevo, va a salir un cañón. Cuatro bajas. Pero, Jorge, ¿qué? ¿Has empatado o no? ¿Qué? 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 Parrillas. Vai bem, vai lentinho, pero vai bom. Que pá, menino, comente-me aqui este patático aqui, ó. Isto trai muito rabo de vida. Que... Só disse que não havia faltado uma hora para morrer, não? Não, ou não? Não demoramos todo o momento. Juarcan, a ver como vai aqui o Madrid, ó. Juarcan. Madrid.